Ei, a bomba de cima pode ver de baixo piúva para esse Instagram. Nesta frente. Ainda te vai me ver de chum bucur, mas de que pizza, trita, telefona, chat querer. Ainda vai chum pizza, dá chum trita, dá chum pizza, dá chum trita, dá chum pizza, dá chum trita. Mamma mia! Non mi si! Oh papà!